Em trechos da rodovia SC-447, que liga Araranguá a Meleiro, transitar pela via não é algo fácil. As crateras no asfalto são dos mais variados tamanhos e profundidade. Os buracos estão em diversos pontos ao longo da rodovia. Quem utiliza SC reconhece o perigo de passar pelo local. Olha, no momento está terrível, porque a situação está é cada vez mais pior aí, ninguém e e arrumar isso aí está sendo às vezes à noite aí tá é ruim também ou com chuva né às vezes tem bastante neblina também então isso aqui tem que estar de olho direto porque cair dentro do de um buraco pode ser fatal e tem muitos buracos aí que é, é fundo é perigoso nesse trecho da via os buracos são tantos que os veículos precisam reduzir a velocidade ou utilizar o acostamento para poder passar esse carro ontem à tarde não resistiu às inúmeras crateras da rodovia. A motorista do veículo estava indo para Meleiro, mas teve que parar para trocar o pneu, que ficou danificado em um buraco. Existem muitos buracos, e grandes, né? E é um trajeto que acabaram de reformar, mas os mesmos remendos já estão apresentando problemas, e são enormes. A telespectadora Márcia da Silva. Mandou fotos para a nossa reportagem com registro dos danos que ela teve no domingo, quando voltava de Timbé do Sul. Já ontem à tarde, conforme postado em uma rede social, este veículo saiu da pista após passar por um dos buracos da rodovia. Conforme informações do Governo do Estado, SC-447 está desde 2013 passando por uma revitalização, mas a empresa que venceu a licitação. Abandonou a obra. O De Infra já notificou para que a empresa retorne aos trabalhos.